Welcome to the Virtual Samba Fest 2021. I'm Eric Gom, Professor of Music and Ethnomusicology at Trinity College in Hartford, Connecticut. This year, we are bringing the Samba Fest to you. Hopefully, we'll be able to gather in person next year at the end of April 2022, so stay tuned. We are delighted to present our first artist, Yvonne Villela, who's a musician, researcher, and professor at the Escuela de Comunicación y Arts, the School of Communication and Arts, at the University of São Paulo. He is currently a research associate at the Universidade de Aveiro in Portugal, along with the INET, Institute of Ethnomusicology, Music, and Dance. He holds a doctoral degree in social psychology at the Universidade de São Paulo and a master's degree in musical composition at Unicamp, the University of Campinas in Brazil. His musical works have received important Brazilian music awards and are represented on 18 recorded albums. With his instrument, the viola, a 10-string Brazilian guitar, he performs as a soloist and together with small groups in Brazil and abroad. This virtual event is supported by Trinity College, including the Department of Music, the Center for Caribbean Studies, the Center for Urban and Global Studies, and the Austin Arts Center Guest Artist Series. Special thanks to Alex Fishbein, the Austin Arts Center, and Helder Mira for their help with this project. More information can be found at sambafest.com or facebook.com/sambafest. Sit back and relax, or get up and dance, and enjoy the beautiful music of Yvonne Villela.
Olá, meu nome é Ivan Vilela e esta é uma viola brasileira. É um instrumento originado das violas portuguesas do século XV e chegou ao Brasil no século XVI e ganhou características que foram diferenciando esse instrumento dos instrumentos portugueses, a ponto de hoje ser chamada de viola brasileira ou viola caipira. Essa primeira música que eu toquei é um arranjo meu sobre uma canção do Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira, chamada Asa Branca. Melodia muito popular no Nordeste do Brasil. Então agora eu venho para o Sudeste do Brasil, aonde toca-se de maneira diferente esse instrumento. Essa foi Carreirando, homenagem a um grande violeiro brasileiro chamado Tião Carreiro. Música do Pereira da Viola, arranjo meu. Thank you.
A viola é um instrumento de cinco pares de cordas, algumas uníssonas e outras oitavadas. Normalmente, o violeiro, o tocador de viola, toca os pares, toca cinco pares. Eu desenvolvi uma técnica para tocar a nota do par separadamente, uma da outra. Então, ao invés de eu ter um instrumento com cinco pares, eu tenho um instrumento com 10 cordas. E vou mostrar um pouco dessa técnica, que eu dei o nome a ela de 10 cordas. Thank you.
Essa foi Doma, do Almir Sater e Zé Gomes, arranjo meu. Aliás, todos os arranjos são meus, de músicas que não são autorais. A viola tem, no Brasil, aproximadamente 20 afinações diferentes. É a afinação que eu estou utilizando chama-se Cebolão em Ré maior. O nome Cebolão vem do século XIX, quando os homens começaram a tocar, os tocadores tocavam a viola e o som que saía do instrumento era tão bonito que quando as pessoas ouviam, elas choravam como se estivesse descascando cebolas. Daí o nome Cebolão. Eu abaixei essa corda em um tom e ficou a boiadeira. Agora voltei, então ficou Ré, Lá, Fá sustenido, Ré e Lá. Conta-se que no Brasil o tocador de viola passa metade da vida afinando a viola e a outra metade tocando com ela desafinada. Agora, viola quebrada. Viola quebrada é uma canção muito antiga, do início do século XX, para a qual eu fiz um arranjo, e é de autoria de um grande escritor brasileiro da primeira metade do século XX, Mário de Andrade. Foi também um grande pesquisador da cultura popular brasileira, do folclore. E o Mário era pianista e só compôs uma música na vida, que é essa. Se chama Viola Quebrada, para a qual eu fiz um arranjo. E é uma modinha, é um gênero do século XVIII, muito usual no Brasil ainda hoje. Modinha como uma pequena canção. Thank you.
Agora eu vou à Inglaterra. Eleanor Rigby, Lennon e McCartney. Thank you.
Thank you.
Agora, a força do boi. Boi é um ritmo de uma dança folclórica muito presente no norte do país, no Maranhão e no Pará e no Amazonas, que é uma dança dramática que é caracterizada pelo ritmo do 3 contra 2, né? A força do boi. Thank you.
No início dos anos 1970, surgiu em Recife, no Nordeste do Brasil, um movimento muito importante que foi chamado de Movimento Armorial. Ele visava construir uma arte erudita no Brasil a partir de elementos da cultura brasileira e não da cultura europeia, como sempre era feito. E o Movimento Armorial, ele trabalhou nas áreas da música, da literatura, da dança, dos vestuários, da tapeçaria e da cerâmica. E dentro desse movimento surgiu um grupo muito importante, que foi o Quinteto Armorial, que tinha como líder um jovem de 21 anos de idade na época, o Antônio Madureira. E o Madureira concebeu toda uma estética nova, que foi chamada de estética da música armorial. Ele vai produzir um minimalismo que nada tem a ver com o minimalismo de Steve Reich ou Philip Glass. É um minimalismo que foi construído a partir da observação do homem do campo no Nordeste, que vive com mínimos vitais de sociabilidade e de subsistência. Então eu compus uma música resgatando essa sonoridade e dei o nome a ela de Armorial. Meus agradecimentos a Catarina Marques e ao João Valentim pela filmagem, pelo carinho, pela acolhida. Grande abraço, professor Eric Galme. Keep Galme, Mr. Calme. Thank you.
Muito obrigado. Um grande abraço aos colegas dos Estados Unidos.